E o desafio de hoje é 1 minuto, 10 minutos e 1 hora. Quem completar os desafios no seu respectivo tempo, leva o grande prêmio. E para o nosso primeiro desafio, nós temos o desafio motorizado. É o da montanha-russa. Nós temos aqui três automóveis. Veículos. E cada uma vai ficar num automóvel. E é isso. Deslizando, deslizando a montanha-russa em 1 minuto, 10 minutos ou 1 hora sem parar e sem reclamar. Tá. Então eu vou ficar com 1 minuto. Não, senhora. Vamos ao sorteio. Vai ser por sorteio mesmo? Exatamente. E você, pelo visto, ficou por último já, né? O que sobrar aí é seu. Ai, meu Deus. 10 escolheu, escolheu, escolheu bem, Laura. Escolheu bem, hein, Laura? Sempre que eu pego. Olha aqui, olha aqui. Eu me sinto com sorte. 1 minuto. 10 minutos. Então, Jéssica, como você pegou... Como você pegou 1 minuto, você escolhe primeiro o seu veículo. Jéssica, como você tirou 1 minuto, escolha primeiro o seu veículo. Eu vou querer esse aqui. Quem tirou 10 minutos? Eu. Helena, escolhe de segundo. É Laura. Então tá bom, vamos lá. Meninas, preparadas então? Sim! Um, dois e... Vá... Peraí. Valendo! 1 minuto! Até que tá bom, né? Tá bom, tá aí. Vai, Helena! Dirige, dirige! Dirige! Da Laura é mais radical. Vamos, Laura. Perfeito. Acelera isso aí. Acelera isso aí que já passou 25 segundos. E só foi... Vai, Helena. Vai, Helena. Vai, Helena. Ela tem que ir no máximo 3 vezes. Eu queria ir um monte de vezes. É bem legal, sabia? Tem 1 hora, então? Não. Eu tenho 1 hora. Peraí, gente. Ó. Então tá enrolando. Tá enrolando. Cinquenta, 51, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tempo encerrado para a Jéssica. Jéssica, obrigado pela sua participação. Sua belíssima participação. Agora continuamos com a Laurinha e a Helena. Helena com 10 minutos e Laura com 1 hora, Laura. Vai aguentar, Laura? Uhum. Esse aqui, eu acho que esse aqui era melhor ter tirado 1 hora, sabia? É divertido? Porque cansa bem menos, né? Menos, menos que eu escorrega? Bem menos. 1 milhão de vezes. Escorrega. Menos que a escada? Óbvio, né? Não vai ter escada mesmo. Saudade, né? Da escada? Saudade da escada? Não vai ter escada mesmo. Não sei, vou pensar ainda. Muito bem, Helena. Está chegando em quase 2 minutos. Quase 2 minutos. Dois, né? Ainda minutos, falta tem muito tempo. Tempo. Helena. Daqui a pouco eu volto a filmar mais vocês, tudo bem? E aí, meninas, como é que tá indo o desafio aí? Tá muito legal! Temos mais ou menos 5 minutos de desafio. Helena, falta um pouquinho pra você, tudo bem? Só 5 minutos. E Laura, falta mais 55 minutos pra você. Tá de boas! E aí, Helena, tá tranquila ainda? Muito! E você, Laura, como é que tá indo? Também tô de boa. Helena, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, e acabou o seu tempo, Helena. 10 minutos. Parabéns, Helena, 10 minutos. Laura. Ainda tem ainda bastante tempo. Não, não, tem que deixar ela sozinha aqui agora. Que ela tem que ter um teste. É um teste também psicológico, ficar se brincando sozinha durante mais 50 minutos. Lara, como é que tá por enquanto? De boa. Bem de boa? Então tá bom, brinca bastante aí. Laura, você acaba de chegar em 30 minutos de prova. Tá tranquilo ainda? Tô. Quer continuar ou quer desistir? Desafio mais fácil. E divertido, então, isso aí? É.
mais legal que eu tenho que dirigir a Totoca pra não virar. E aí, Laura, como é que tá as coisas aí? Cansou um pouquinho? Mas também tem mais de 50 minutos pra brincar. Quase acaba o seu tempo já, Laura. Falta menos de um minuto. Falta? Vai acabar agora já. Falta 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tempo encerrado, Laura. Parabéns. Você concluiu a sua prova de uma hora na montanha russa. Você tá com pique ainda, Laurinha? Não. Cansou nem um pouco? Sim. Ah, então tá bom. Vamos então pra próxima prova. Preparada? Sim. Agora chegou a hora da gente fazer o nosso lanchinho. E a produção, eu acho que é pra gente adivinhar. Você fez em quantos minutos? Eu acho que ele demorou 10 minutos. Também eu também. Não é nada disso. Vai ser um sorteio de 1 minuto, 10 minutos ou 1 hora. Ah, não. E vai ter que fazer quem o lanche. Come? Quem ganha? E quem vai ter que fazer o lanche em 1 minuto ou em 10 minutos ou eu em 1 hora. Eu achei que ia sortear e quem tirasse o tempo que você fez. Não. É pra vocês comerem no tempo sorteado. Como que eu vou comer em 1 minuto isso aqui, se eu tirar 1 minuto? Faça o possível, pessoal. Eu tirei o último, né? Ah, não, cara. 1 minuto. 10 minutos, eu acho que, olha, foi ótimo. Tá bom, vamos começar a comer. Não, eu estou aqui, ó, me sentindo com sorte. Esse desafio tá ganho pra mim, tá? Eu também tô com muita sorte. Nossa, tô me sentindo ótimo. Eu também. Né, Helena? Tamo ótimo. Helena, aqui, né, Helena? Mas tem que ficar... Estamos ótimos. Tem que ficar 1 hora aí comendo. E você, 10 minutos, Jéssica. Então, tipo... Ela tirou, tipo assim, os dois valores piores nos momentos não, piores. Não, aquele ali não foi ruim. Não, mas poderia ter sido se eu tirasse 1 hora. Com você, né? Então vai, vamos lá. Começar? Não, calma, calma. Espera. Editor, prepara o cronômetro aí. Tá. Preparada, Laurinha? Nem sei por onde eu vou começar. Um, dois, três, né? E... Valeu, Laurinha! Tem que comer tudo, né? Se não comer... Comer o que conseguir comer, mas tem que ficar muita coisa e eu te classifico. Tá bom. Já passou 10 segundos, tá, Laura? Já passou 10 segundos. Vasco já vai morrer engasgado, hein? Abre um danete aí. Vou saborear. Olha o que, que eu decidi fazer, ó. Tenho 10 minutos pra inventar. Eu tenho 1 hora pra inventar. E a Laura tá aqui. Tá sofrendo, minha Laura. Não vai dar conta. Não vai dar conta. Laura, já passaram 37 segundos, Laura. Vai ser eliminada. Se enfiar na boca no final, vale também, tá? Meu Deus, gente. Coitada. Helena. Laura, você tem 10 segundos pra sumir com essas duas coisas na boca, eu pelo menos. Eu vou abrir aqui só pra ajudar ela, ó. Não vai dar tempo, não. Enfia na boca do Gabriel, Laura. Tempo encerrado. Tempo encerrado. Põe na boca, não pode devolver, não. Tempo não encerrado. Pode muito bem, Laura, você conseguiu. Parabéns. Ela conseguiu? Conseguiu, ué. Ficou só duas coisas no prato, tinha um monte. Uhum. Parabéns, Laura. Sair, tá gostoso do lanche, Laura? Tá bom, né, Helena? Então, meninas, ó. Eu tenho 9 minutos pra comer. Saborei o lanche de vocês aí. Ó, eu tenho 9 minutos pra comer o meu lanche. Decidi deixar aqui o meu docinho pra depois. Vou comer com meu pãozinho de queijo, tá delicioso. Eu adoro pão de queijo. Você gosta, Helena? Uhum. Eu tô comendo primeiro. É. Eu também, mas eu decidi... Fala isso, Helena. Você não conhecia esse iogurte diferente, né? Você gostou? Conhecia, sim. Conhecia, já? Uhum. No desafio comendo tudo preto. Quem não viu, já corre lá. Já vai deixando o like nesse vídeo. Se inscreve no canal. E comenta aí quais vídeos vocês querem ver por aqui. Nossa! Comenta... Não! Eu tava falando meu tempo acabar agora. Se vocês acham que foi válido esse aqui, ó, da Laura. Não sei não. Viu? Olha, tinha 2 mirabel, 2 tons de queijo. Eu tô achando que tem alguém que tá roubando. Uma banana e um danete. Então, ela comeu mais da metade.
Eu tenho o quê aí? Uns 7 minutos pra comer ainda? Ainda tenho, mais de 7 minutos, eu acho. Já tenho. Então, boa diversão pra vocês, volta e bebe. Helena, não pode comer antes da hora, tá? Tem que levar uma hora. Vai, Helena, devagar, Helena. Você já comeu quase mais do que eu. Jéssica, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou, tempo encerrado. Tempo encerrado, não pode mais. Eu acho que vai ser desclassificado, porque você não comeu tudo. Tô brincando. Nossa senhora, choveu aqui, hein? Helena! Que mentira, Renata! Como é que tá em seu lanche aí? Muito bom. Nossa, Helena, você tá desde aquela hora aí, cebando. Mas ainda tem ainda 50 minutos. Tchau, Helena. Helena. Boa sorte pra você. Seu pão de queijo, tomara que não fique duro. Ai, já é melhor comer. Helena? Você tá administrando bem seu tempo. Você tá comendo banana com Danete? É sério isso? Tá muito gostoso. É gostoso? Uhum. O resto já foi tudo? Helena? Você tá só esperando pra terminar o vídeo? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tempo encerrado, Helena. Parabéns. Você administrou bem seu tempo também e concluiu com sucesso. Ficou vazio o meu prato. Vamos então agora ao próximo desafio. Preparado? E o desafio agora é colorindo em 1 minuto, 10 minutos ou 1 hora. Tá na hora de a gente tirar 1 hora e 10 minutos, hein, Helena? Alguém tem preferência no tempo aí? Eu. 1 hora. Eu queria, ó. 10 minutos. Não vou ficar com o que sobra, não. Vou ficar com 1 hora, porque aqui é quem escolhe. Eu tenho preferência. Então tá, então pega aí. Sorteio na sorte. 10 minutos! 1 hora! O que ele falou? A mamãe não falou nada pro papel que sobrou. E é o papel que sobrou mesmo, gente. Então, devolva aqui. Não, absurdo isso. Absurdo, não concordo. Já sabem as regras? Olha que vingativa. Valendo! Ai, não tem tinta. Jéssica, você tá rindo aí? Já passou 10 segundos, tá? Eu tenho 1 hora, então eu não preciso me preocupar muito. Sorrindo, né? 20 segundos, Jéssica. Passou devagarzinho aqui. Para de me apressar que me deixa nervosa. 24 segundos, Jéssica. Boa. Olha. O tempo tá correndo rápido. Tá correndo muito rápido. Não, tá correndo mais rápido. 37 segundos. Não, você que tá pondo aí mais. Você vai colorir só o escrito pelo visto, né? Não é. Olha aqui como é que eu tô fazendo. Eu tô fazendo um esquema de deixar as coisas. E você? Ai, vai 9, 8, 7, 6. 4, 3, 2, 1. Já aqui. Consegui fazer milagre, hein? Olha, bem pintei até o milkshake escorrendo, porque assim, ó, o copo é branco, o canudo é branco. E aí pronto, é isso. E as bolhas são coloridas? Mas é porque é a estampa do copo. Ah, entendi. Não é transparente. Muito obrigada por ter me dado. Entendeu? É isso, gente. O meu desenho é esse. Aí se a produção aí, ó, não estiver roubando, ela vai avaliar. É, eu acho que... Valeu! Coloriu muito pouco, tô achando. Eu vou consultar aqui o livro de regras, tá bom? Vai, arranha esse teu livro de regras aí, precisa ser analisado. Precisa mesmo, porque tá muito estranho. Laura, você é 10 minutos, né? Uhum. Falta menos de 1 minuto, hein, Laura? Oi? Tô brincando, Laura. Acabou. Só de passou eu... 1 minuto e 52 até agora, Laura. Gente... Tchau pra vocês, boa sorte. Boa sorte, fiz aqui meu 1 minuto, ó. Gente, eu tô de boa. Check. Olha isso. Gente, como tá ficando meu desenho? Helena, tirou 1 hora de novo? Sim. 2 vezes seguida, 1 hora? Tá. Muito sortudo, entendeu? Mas aí, se tiver uma coisa ruim, ela tira lá 1 hora.
É verdade também, né? Se ela só tá tirando uma hora, vai que ela tira mais uma hora de novo. Meninas, boa pintura pra vocês aí. Daqui a pouco nos falamos novamente, tá bom? Tá bom. Meninas, como estão os desenhos aí? Muito bem. Tá muito bom. Laurinha, só tem uma notícia pra você, tá? O quê? Falta 15 segundos, Laurinha. 15, quê? 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tempo encerrado, Laurinha. É, tempo encerrado. Não, pode mais, não. Tempo encerrado. Ficou muito bonito o desenho. Parabéns, Laurinha. Você fez um... É que a tampa é transparente. Ah, entendi. Ou faltou tempo? Não, transparente. O que você fez de laranja aqui, então? Não sei. Eu pegava o desenho. Você fez um arco-íris aí, Laurinha? Uhum. É isso. É o meu cheio isso de arco-íris. Tomou muito tempo seu, pelo visto, né? Mas ficou bonito, parabéns. Ficou lindo. E aí, Helena? Tô indo super bem. Só falta 50, Helena, minutos pra você. E ela tem que pintar no tempo, né? É, não pode acabar antes, tá, Helena? Eu vou fazer até uns detalhezinhos, sabe? Tá bom, então eu volto daqui a pouco pra ver você, tudo bem? Tá bom. Tá ficando bem fofinho seu desenho, parabéns, viu? É, Helena, você caprichou mesmo, hein? Aham. Você tá uma hora pintando aí? Você descansou um pouco? Não, não descansei nada. Tô acabando aqui. É, falta só 10 segundos. Espera um pouquinho pra terminar isso, não. 10, 9, 8, 7, 6. Pronto, tá lindo. Tempo encerrado, Helena. Parabéns. Desafio cumprido com sucesso. Ficou maravilhoso, seu Grimace Shake, Helena. Parabéns, viu? Não, o milkshake da Barbie. Ah, da Barbie? Seu Barbie Shake, então. É. Então, aproveitando, agora vamos para o próximo desafio, beleza? Não. Partiu! Meninas, estamos aqui agora no gramado, porque essa prova a gente precisa de um espaço, digamos que macio. Meu Deus, sim. Vai fazer estrelinha. Não é estrelinha. Ah, é estrelinha. Tipo estrelinha. É de girar também, mas girar no lugar, assim, rodando. Gira, gira, gira. Você tem que ficar girando no mesmo local, como se fosse um parafuso. Como assim? Mostre, por favor, Jéssica. Isso, gira, não, pião. Girar para um lado, girar para o outro. Não, sim. Somente para um lado. Não, impossível. Só em pé e girando para um lado só. É impossível. É, também pode desistir. Tem 10 minutos, dá. Mas é só desistir, gente. Vamos lá. E é somente um lado. Depois que colher, não pode mudar o lado. Meu Deus. 10 Laura, uma hora, Laura. Eu gosto de girar, é só girar assim. Ah, vai girar uma hora assim. Não, tem que ser mais rápido, é só assim não. Vai. Deixa o menino rodar. Pião, pera aí, ó. Cronômetro. Pera. Jéssica, 1 minuto. Helena, 10 minutos. Então, Laura, Jéssica, você, por favor, troque de lugar com a Helena. Ah, por quê? Você quer que eu caia na piscina, então? Não, só porque você sai primeiro e fica as duas depois girando. Valendo, girando. No, Laura, mais rápido, você vai ser eliminada, Laura. Pode Jéssica, mais rápido, Jéssica. Pode trocar o lado? Não, somente um lado, não pode parar mais de girar. Meu Deus. Jéssica, mais rápido, Jéssica. Pela brinde. Passou de 5 segundos, Jéssica. 5, 6, 7. Tô brincando, já tem 20 segundos, Jéssica. Vai, Jéssica, pra rodar. Ó, lembrando, se quiser desistir, é só desistir, tá bom, gente? Igual a parafuso que não tá. Eu vou cair! Pelo jeito, eu tô piscina. Ah, já tá andando, vai que. Isso que é de novo 1 minuto, gente, olha! Parece um peão doido da roda de Jequiti, olha! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ponto, Jéssica, ponto, Jéssica. Jéssica, acaba seu tempo, Jéssica. Tudo bem, Jéssica? Eu vou sentar. Eu tenho labirinto.
Meninas, alguém quer desistir? Não. Como é que elas estão aguentando? E tomou no lugar ainda. A mamãe tava lá no infinito. Eu não conseguia ficar no lugar, Júlio. Meu Deus. Eu tô em cima de uma montanha, daí eu consigo me equilibrar. Olha, ela tá girando em cima. Montanha. Helena tá começando a perder a estabilidade já. É 10 minutos, Helena? Então, daqui a pouco eu volto. Caso alguém queira desistir, só chamar. Tudo bem, meninas? E aí, meninas, como é que... Vocês estão passeando pelo quintal aí? Helena? Oi. 10, 9, 8, 7, vai cair, 6, se cair, treina, 5, 4, 3, 2, Helena, tempo encerrado, Helena. Pronto, senta aí. Tudo bem, Helena? Sim. Laura, ainda faltam 50 minutos, Laura. Vai dar conta, Laura? Vai dar. Tem que girar mais rápido, Laura. Começou a passar pelo quintal agora, Jéssica. Quer desistir, Laura? Laura, você foi eliminada porque você deitou no chão e na grama. Tá tudo bem por aí? O mundo ainda tá girando. Parabéns, Laura. Você se esforçou bastante, mas não deu pra você dessa vez. Você está eliminada, tudo bem? Ai, tudo bem. E aí, meninas? Animados para mais um desafio? Sim! Então... É, mais ou menos. Primeiro vamos fazer sorteio. O problema é que é pequeno, né? Escorrega. Mas eu já explico mais detalhes. Vamos primeiro sorteio. Uma hora! Um minuto. Tá, o que tem de demais nessa? Ah, é só escorregar. Gente, eu dei muita sorte. Eu tirei um minuto nos três últimos sorteios. Eu tô com muita sorte. Mas presta atenção. Vai. Só tem um detalhe. Vai ter gelo aqui embaixo, mas vocês vão aterrissar. E não pode parar de escorregar. E tem que escorregar lá dentro. Então vai, lá dentro? Sim, tem que pisar aí bem. Tem que pisar lá dentro. Vai. Cronômetro na tela. Jéssica, um minuto. Helena, uma hora. E eu tenho muita sorte, não dei nesse desafio? Então vamos começar, meninas? Bora. Valendo! Helena, uma hora, hein, Helena? Não enrola, dona Jéssica. Meu Deus do céu, Helena! Ai, que gelo! Meu Deus do céu, você tem noção do que é escorregar? Sem enrolar, Jéssica. Tá muito gelado? Óbvio! Tá muito gelado! Nossa senhora! Vai rápido, Jéssica, vai. Tenho mais 15 segundos, tem que ir de novo, Jéssica. Graças a Deus! Meu Deus, quando escorrega... Vai, Jéssica, não enrola. Dá pra ir mais uma vez, Jéssica. Dá pra ir mais uma vez. Vai, Helena. Ela vai mais uma vez. Mais uma vez, Jéssica. Dá tempo. Dá tempo! Ah, era só um minuto, né? 1 minuto e 8. Parabéns, Jéssica! Jéssica, você passou para a próxima fase. Agora, Helena, falta mais 59 minutos, Helena. Meu Deus do céu! É impossível. É muito gelado? É impossível. Helena, não pode parar, Helena. Helena, já tem 10 minutos, tá aí, Helena. Como é que tá o pé? Eu não tô conseguindo sentir o chão. Tá. A grama tá parecendo um tapete feludinho. E aí, Helena? Quer continuar ou quer desistir, Helena? Ai, eu desisto. Tem certeza, Helena? Helena,
Você está eliminada. E eu venci? Exatamente, Jéssica. Depois de uns... de gelo. Não. Depois de uns 5 anos de canal, enfim, você venceu um desafio, uma prova de desafio, Jéssica. É, eu senti que eu tava com sorte nesse. Eu senti. Era o meu dia. Eu vou pegar o meu pra ele, porque ele mais não gosta. Ai, ai. Para, Júlio. É perigoso, sabia? Oi, pessoal! Tudo bem? Gente, olha, a gente não pode nem gritar muito. O cachorro já tá de noite. A gente tá só com uma luz aqui, ó. O Júlio, a luz. Nosso pequeno poste. E olha isso, gente. Nós estamos no acampamento mais alto do mundo. Para o quê? Acampar. Para passar uma noite. Nós vamos passar uma noite mesmo, real oficial, aqui em cima. Se os cachorros deixarem, né? Dos vizinhos, então estão nervosos com nós. Então, eles estão irritados, gente. É, porque eles não... Mas eles não conseguem nos pegar, porque nós estamos no lugar mais alto do mundo. Olha lá, gente, nossa piscina. Nossos infláveis. Nós estamos no lugar... É, no acampamento mais alto do... Tudo bom aí, Laura? Tudo bem? O acampamento tem bichos, né, gente? O acampamento mais alto do mundo. Né, ninguém fica na beirada. Só pode ficar pra cá. E olha só. Nós temos aqui dentro dessa barraca nossa apenas o quê? Um colchão. Vocês não acham que tá faltando coisas, não, meninas? Então, ó, esperem aí que eu vou buscar. Traz também uma lanterna e garrafa com água. Pra quê? Pra gente deixar ele no canto se precisar à noite. Meu Deus, gente, é um arsenal, elas querem. Eu vou trazer umas coisas e a gente vai vendo o que vai dar, tá? Tá, eu vou esperar aqui na cadeira. Eu vou mandar pra vocês aí, peraí. Tá bom. Pegar aqui. Pera, Helena, longe da beirada. Eu tô longe, né? Eu sou o juiz aqui. Juiz. Isso. Pera aí que eu vou buscar mais coisas. Vai ajeitando lá dentro. Olha a barraca onde tá, gente. Nós estamos realmente em cima da casa aqui. Aí a rua aí. Aqui é os coelhos. Cadê os coelhos? Tem dois. Os outros estão na toca. Entrou na toca agora. Que acampamento tem que ter umas coisas essenciais, gente. Não é mesmo? E olha só quais são as nossas coisas essenciais. Ai, meu Deus. Cuidado pra não cair. Vocês estão entendendo o que a gente vai fazer aqui? Fogueira? Você vai fazer uma fogueira aqui em cima? Pode entrar. Em cima do telhado? Uai. Se cair água, pode cair fogo, né? Nem sempre, né? Mas é isso. Né? Ó, trouxe jogo. Trouxe nossos apetrechos pra fazer o nosso marshmallow. E olha como é que é, gente. É bem... E ó. Bem preparado. Ó, mas isso aí é só a gente que pode mexer. É só ouviu, dona Helena? É. Bem grande. Tá, aqui na mão. E o que vocês querem primeiro? Fogueira? Não, vou montar a nossa fogueira aqui, porque daí fica quentinho. Tá, né? Você também se afasta da beirada, dona Jéssica. Porque você é mais exato que as crianças. É verdade. Tá bom, vou sentar na minha cadeirinha aqui, ó. Bem. É a única que me serve. Tá, então primeiro vai ser o jogo? Primeiro a fogueira. Porque primeiro o marshmallow? A fogueira tá aqui, claro. Claro, fica a fogueira, a gente vai comendo, fica quentinho, entendeu? Então tá, então eu posso montar a fogueira pra vocês? Pode. Enquanto isso a gente vai começando o jogo. A gente vai separar nossas coisas. Né? Tá bom, então já volto. Já volto pra vocês mostrando. Meninas, missão dada, missão cumprida. A fogueira nossa está montada ali. Uau! Tá bonita. Fogueira de milhões. Não, né? Eu fiz uma fogueira singelinha só pra gente fazer mais merda. Se precisar, tem mais lenha. Tem ali, ó. Não, mas não vai precisar. Eu acho que é suficiente. Já eu pode tô separando as cartinhas aqui pra gente jogar o jogo. Já pode acender a fogueira? Eu acho que já. Já, né, meninas? Porque já. Aí a gente vai jogando então, e assando marshmallow. Vamos testar, então. Vai, Júlio. Vai que vai. Meu Deus. Época das cavernas. Vai. Vai dar certo. Deu. Já deu. Olha o carro lá passando lá embaixo. Pega o quê, Laura? Pedra? Uai, não é época da governo? Júlio do céu. Aí você me quebra, hein, Laura? Olha, nossa fogueira. Cuidado pra não se queimar, viu, Laura? Não pode chegar perto.
vai, bora começar. Bora, bora. Então, quem começa é a Helena. A Helena. Então, a Helena. Início, todo e mundo... a nossa fogueira ali, ó. Enquanto ela tá pegando ali pra gente poder fazer nosso marshmallow. Aumentou, parou no meio. Parou vai, no meio. Gira, gira. Não. Nossa, 3 dias. Tá passa a vez. Muito bem, Nana. 2. Mas era eu. O que? É você agora. Oxi. O desespero dela depois que eu já andei. 2 também. 2, vai. Quando... Mas você tem que tirar a cara. É, ué, laranja. Olha. É verdade. Pera aí, Helena. Escolha um amigo para segurar uma caneta até o final do jogo. Nós não temos caneta aqui. Isso daqui. Tá isso. Bom, segura isso, Helena. Não, vai lá. Não, mas eu escolhi você, então. Não, vai. Como é que eu vou tirar o meu nome? Pera, a Laura me tirou também. Tirei. Vai, Laura. Pera aí, Helena. Escolha um amigo para girar a roleta e descobrir quantas casas foi um. Ele deve andar para trás. Mamãe. Nem eu tenho pra frente, eu vou voltar pra trás. 2, tá bom, voltei pro início. Ótimo. Eu tirei verde, ó. Então, é o verde. Qual que é a mensagem vai, aí? Helena, o que que fala? Vamos ver. Faça uma faça uma careta para andar uma casa. Pra cá, pra cá, vira pra cá. Cara, é limão, é limão? Chupa limão, Helena. É igual uma casa. Mãe. Pronto. Agora ela tira mais. Que eu, gente, eu tenho que ficar de bala. Já é Helena de novo? Não, ué. É. Guarde esta carta e se algum amigo pedir para fazer algo, use ela para que seu amigo faça o desafio e você não. Se deu bem. Ué, ninguém pede nada para Helena fazer. Agora vai ficar uma guerra chum trocada Laurinha e Jéssica aí. É, Helena tá protegida ali. Não posso pegar essa carta. Peça para um amigo imitar um cachorro. Vai, Laura. Esse cachorro tá meio doente. Não, não. Que isso, meu Deus do céu? É um cachorro jogando na minha pata. Não. Ó, é um cachorro. Vai, bate em mim. Não, não é. Quero que você imite um cachorro, cachorro mesmo, vai. Nossa, nossa, um chihuahua. Meu. É um chihuahua. O fogo chegou até estralar ali. Misericórdia. Vai, bora. Quem vai girar a roleta agora? Andamos duas casas. Daqui, acho que até amanhã cedo você vai estar jogando ainda, né? Pelo visto. Vai. Tire uma carta e volte uma casa. Meu Deus, gente. Eu vou dormir um pouco, vocês me chamam no final do jogo. Tire uma carta ou volte uma casa. Ah, tá. Faça 15 polichinelos. Aqui, ó. Vai. Pule a perna. Isso. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Já passou. Aí tá bom, tá bom. Xê, chega. O carro, nossa, criança aleatória lá em cima do telhado. Eu já boto filmar mais, tá bom? Tá. Escolha um ou dois amigos e vire ampulheta. Eles devem fazer uma cena até o tempo acabar. Podem ir. Meninas, ali pra beira. Ali pra beira, vocês vão fazer uma cena. Olha, eu tô sem meu cachorro. 1, 2, 3 e... Vai. Você vai pisar no... Bora. Tá, vai. Você virou ampulheta, pelo amor de Deus? Nossa, tá doente. Agora tá as duas patas machucadas. Vamos. Chegamos, pronto, agora deita aí. Vai, faz outra cena agora, outra cena. Outra? É, eu sou seu filho. Que isso, gente? Oh, vem cá. Tanto mal, leite. Aqui sou uma madeira. Vamos pro hospital, tu tá passando mal. Vai, outra cena, outra cena, outra cena ainda. Eu vou desvirar essa ampulheta. Filha, você vai pra injeção agora, tá? Não. Eu não tô com nada, cara. E você vai tomar... no hospital. Não, tá ótimo. Já passaram, foram aprovadas. Pronto, acabou. Foram aprovadas. Bora. Então agora, quem vai girar é a Laura. Eu. Não, é a Laura. Depois de mim, é a Laura. Cara. Vai, Laura. Eu sou caraca, se deu de bem, cara! A Laura tá quase chegando no final. Cante uma música com a boca fechada. Vai, Laura. Miga, amiga.
Tirou quanto, Helena? Uma carta. Tire uma carta e fique uma rodada sem jogar. Meu, eu achei que estava terminando já, pelo menos vai demorar mais um monte, né? Finge que você é um ator que acabou de receber o Oscar e faça um discurso. Aqui está seu Oscar. Nossa, Oscar. Muito obrigada por todo mundo que se inscreveu. Agora é que discurso, hein? E Helena, não é ou, é ele. Eu agora, ó. Vamos ver. Tire uma carta ou fique uma rodada sem jogar. Vou ficar sem jogar. Medo, né, dessas cartas aí. Vai, Laura. 3. Chegou! Depois de quase uma hora. Eu acho bom a gente assar o marshmallow. Daqui a pouco a nossa fogueira acaba e a gente não assou o marshmallow. Ah, vamos pegar os marshmallows. Vamos fazer voar. Ó, vou só dar uma dica. Se você ficar esbarrando um marshmallow no outro aí, vai... Vai grudar, vai dar ruim. Vai dar ruim. Eu tô Helena, põe mais alto também, né? Que muito baixo vai, aí. Vai dar ruim também. Olha. Que normalmente eu vou ali que faz os marshmallows seus. Pelo menos vocês estão sem preparo aí, né? Eu sempre fiz o meu. Eu acho que tá precisando de uma banada aqui. Nossa, o Júlio tá bem na fumaça. Tô defumando aqui, tá vou defumando. Mudar de posição. Não tem fogo, mãe. Não tem fogo. Abana. Peraí que vou abanar, peraí. Ô, Laura, vai queimar o seu, filha. Vira, Laura. Vai queimar. Não tem nada aqui nesse lado. A porta que... Meu Deus. deixa eu ver, Jéssica. Quer marshmallow queimado? Quero. É, ficou bom o seu. Olha, eu quero uma bolacha. Vou fazer esmola. Já tá pronto o seu? Aham. Tem certeza? Nem... O meu já até passou. Então vai de novo, Aninha. Vai de novo. Põe mais pro meio, filha. Tá meio longe do fogo. Vocês não deixam... Helena... Aí tá bom. Daqui a pouco tá lá dentro da fogueira. Ah, seus marshmallows. Tá pegando fogo. Como é que eu vou fazer isso? A mamãe vai ajudar você. Nossa, esses mostros hoje tá ficando uma beleza, hein, gente? Olha tá que beleza. Super certo. Caraca. É, você tá ficando bom, Laura. Gente, smores. É isso aqui, ó. É a bolacha de chocolate, mostra a bolacha, qualquer bolacha. Isso aqui é bolacha de chocolate, linda, ó. Mais linda. Ajuda a Laurinha, mamãe. Ó, Laura, pega esse aqui. Não, eu quero esse, meu. Ah, entendi, preconceito, tô, Helena. A Helena tá ali, defumando, Helena. Não, a fumaça tá me seguindo, vem pra cá, vem atrás de mim, ó. Vai pra lá, então. Trabalho em equipe. Ah, não! Acontece que eu não ó, a mão no ferro. Foi. E aí, Helena, qual a nota? 10, né, gente? Marshmallow é tudo de bom. Vocês já viram churrasco na laje, né? Agora s'mores na laje, ninguém nunca presenciou. Júlio, ó, faça daí. Tô vigiando. Nossa, a fumaça aqui, minha senhora. E a Helena com os marshmallows. É o carvãozinho pra espantar os bichos que eu acho. E tá gostoso, meninas? Muito. Abre aí, Laura. Vira aí. Eu acho que esse é um dos melhores que passamos a noite, hein? Ô, Jéssica, deixa eu te perguntar uma coisa. Algum dia na sua vida você imaginou, numa hora dessa, em cima de um telhado, assando marshmallow numa fogueira, em frente a uma barraca, na beira da rua, olha. Legal que os carros passam tudo olhando pra cima aqui, os carros, né? Aleatório. Ninguém deve entender nada, né? Quê? Meu perfeito. Eu ia comer puro. Eu te dei o meu. Vai precisar fazer esmorte. Você deu pra Helena. Come dela. Não. Morcego. Acho que é marshmallow também, meninas. Eu tô cega, pera. Acho que é marshmallow. Morcego? É, claro que é. Tira essa luz de mim. Eu vou pegar o meu pra ele, porque mais não gosta. Ai, ai! Para, Júlio, é perigoso, sabia? Por que é perigoso? Vocês correram pro lugar errado.
marshmallow pra mim, por favor? Pra mim. Come. Esse é o meu? Come. Olha só, gente. Meu já tá bem fofinho, ó. Eu achei que tá estufado o bicho agora, hein, Helena? Agora a gente vai colocar a bolacha. Pra finalizar. Já, ajuda, Helena. Nossa, esse ficou profissional, hein? Delícia. Nossa, Helena, sai daí. Gente, esse é o marshmallow perfeito, olha isso. Olha isso, cara. Tá bom, né? Tá bom já lá. E a gente só nos carvão. O meu acabou. Não quero mais. Gente, vocês estão brincando, a barraca tá do ponto pra dormir já? Sim, tá. Eu vou entrar lá, já acabei de comer. Mas a gente precisa escovar o dente. Eu já vou lá pra descobrir. Vou esperar vocês. Então, termine o marshmallow aí. Vamos escovar os dentes e a gente termine, escovem os dentes e volta pra gente poder finalizar, que precisa dormir também. Tá bom. Vou catar as coisas aqui de cima. Já tá bem de noite. Já apaguei a fogueira. O pessoal já foi aqui pra barraca. Estão ali na excursão da galera que dorme em qual canto ali. Deixa eu ver aqui. Já se entenderam aí, galera? Já! Vocês estão entendendo quem que tá fazendo confusão, né? É. Ela que tá implicando com nós duas. É. Olha, eu vou dar uma dica pra vocês, tá? Fecha aqui o zíper, que tem um morcegão rondando aqui, viu? Mentira. Tá rondando isso, mas fecha aqui que não entra nenhum bicho. Tem a telinha aqui. Tem a telinha e a proteção. Então, exatamente. Ele pôs aqui em cima, você pode. Mas aí, quer ver se sai daí? Vamos morar o resto da vida dentro, ninguém sai mais. Forever. Acho melhor a gente trazer uma comida, hein? Não, não precisa. Comida? Mais comida? Já comeram, já apaguei a fogueira. Ué, vai, o que, que eu vou ser comer? Laura tá aqui. Ninguém, ó. Ninguém sai da barraca sem me chamar. Se for sair, me liga que eu venho aqui tirar vocês, tá bom? Mas você tá no telefone. Sim. Então é isso, pessoal. O vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar muitos likes, se inscreve no canal e segue a gente nas nossas redes sociais. Super beijo. Até o próximo vídeo. Tchau. Bye, bye. Te amo de coração. Galera, agora é sério. Fechem aqui a cortininha de vocês aqui. Eu vou lá pra fora. Se precisar de alguma coisa, me liguem, tá bom? Tá bom. Aqui, proteção é tudo. Tá tudo bem, gente? A Laura tá dando trabalho. Então tá bom. Fecha essa tela da frente. Fecho. E no vídeo de hoje, eu fui desafiada a tentar descobrir quem é a Laura de um jeito fácil, médio e difícil. Será que eu vou conseguir? Bom, e esse desafio consiste em quê? Algumas provas, fácil, médio e difícil, onde o Júlio e a Helena estão aqui para dificultar o meu meio de campo. Eu vou atrapalhar. E tentar atrapalhar, eu tentar descobrir se é a Laura que fez as provas. Enfim, vocês vão entender por aí. Então bora para a primeira prova, que eu tenho certeza que eu vou, assim ó, acertar tudo e descobrir que é a Laura. Não. Bora lá. Bora. Bom, a primeira prova consiste em quê? A Laura, a Helena e o Júlio, cada um vai montar uma cesta. Vai aqui escolher entre um desses salgadinhos, entre uma dessas bebidas, um desses chocolates, um dessas bolachas e um dessas balas. E vai montar uma cesta aqui. Cada um vai montar uma e eu vou ter que avaliar pra saber qual vai ser a cesta da Laura através das comidas dela, né? Ou, enfim. E já sabe, né? E nessa hora... Aqui para me dificultar. Exatamente. A gente também conhece um pouquinho do negócio da Laura. Então, é isso. Então, bora lá. Então, pessoal, eu vou ser a primeira pessoa a montar e vou tentar dificultar o máximo pra gente. A Laura gosta... Acho que é isso. Azedinho clube. Das bolachas, chocolate branco. Aqui eu tô bem na dúvida, porque ela gosta muito de chocolate branco, mas tem dois amores que ela adora, tem chocolate branco que ela ama
tem N11 e tem esse Kinder Ovo. Então, essa aqui é... vai ser um chute. Eu vou chutar este. Nas bebidas, também dá um problema, porque a Lala gosta muito. Por mais que ela quase não tome, mas tem esta opção e esta, eu sei que ela, é que ela gosta. Mas eu vou nessa. Ah, agora aqui no salgadinho, eu não sei o que escolher. Eu vou pegar... ai, meu Deus. Aqui está meu kit. Vamos ver se vou confundir a agência. Pessoal, vou começar aqui montando minha cesta. Eu gosto bastante de salgadinho. E os que eu mais gosto são esses três aqui. Mas como eu só tenho que escolher um, eu acho que eu vou escolher Doritos. Agora, aqui de bebida, né? Eu não gosto muito de refrigerante. Mas os que eu mais gosto é esse e esse. Mas eu prefiro um pouquinho mais esse. Próximo. Ai, eu sou em dúvida em tudo. Eu gosto desse e desse. Meu Deus. Ai. Dá esse. Desse. E daqui eu prefiro... mas eu acho que... montei. Tá pronta. Gente, eu acho que a bala que a Laurinha mais gosta é essa daqui, que é bem colorida. E a Laura ama arco-íris. E esse biscoito eu acho que eu tô bem linda, porque ela ama todos esses. Mas eu acho que esse daqui é o preferido dela, porque ela ama chocolate branco. O próximo... eu acho que é... esse daqui. Vou pegar aqui. Eu acho que de refrigerante tá difícil, porque ela gosta de todos. Eu acho que esse daqui. E de salgadinho, nossa, ela amo esse daqui em todas as viagens, ela come esse. É isso, eu acho que ela gosta de tudo isso. Jéssica, e aqui está a primeira cesta que foi montada para você adivinhar se é da Laura ou não. Meu Deus. Tá. A cesta tá com a minha cara. Acho que montaram foi para mim, né, não? Tá, tá bom, já vi a primeira. Já avaliou bem? Uhum. Vou buscar agora a próxima cesta. Tá bom. Jéssica, aqui está a cesta número 2, para você avaliar se é a cesta da Laura ou não. Tá, aqui repetiu esse. Repetiu esse. Tem alguém tentando me enganar. Mas lá era um outro chocolate, mas a Laura gosta muito desse. E lá tinha outro refrigerante, mas ela gosta muito desse. E o salgadinho era diferente também, mas eu acho que ela gosta muito desse. Esse aqui tá muito com a cara da Laura. Tá mais com a cara da Laura do que aquele. Aquele tem mais minha cara, por causa do Guaraná e do chocolate. Esse aqui é a cara da Laura, esse chocolate aqui. Tá, deixa eu ver a terceira então. Tá bom, vou buscar a terceira cesta. Tá bom. Jéssica, aqui está a terceira cesta para você avaliar se é a da Laura ou não. Tá bom, ó, ela realmente gosta disso, gente. Ó, se vocês gostam da Laura, esse aqui repetiu nos três. Então, realmente, tem duas pessoas aí tentando me enganar muito seriamente, tá? Bora. Agora, dificuldade, porque cada um tem um chocolate. Mas dois escolheram Guaraná. E o salgadinho, cada um escolheu um. Ai, meu Deus. Não sei, porque eu acho que o Kinder Ovo, a Laura gosta muito. E eu acho que faz muito sentido aquele. Eu acho que é... eu acho que é a cesta da Laura. Ai, meu Deus, eu tô confusa. Mas eu acho que aqui que tem mais a cara da Laura
é a número 2. Jéssica, agora que você fez sua escolha, Laura, por favor, traga a sua cesta, Laura. Não acredito. Laura, da onde Doritos, Laura? Eu gosto de Doritos. Laura, você tá... Não, tá tentando me dificultar. Não. Eu jurava que você gostava daquele de requeijão. É porque tem vários lugares que não tem Doritos. E o que virou? Meu amor, porque tem chocolate branco. Meu Deus, tá bom, já comecei bem, mas é, eu também não fui muito bem nessa brincadeira, não. Meu Deus do céu, errei rude, errei feio. Então, vamos agora para o próximo desafio. Por enquanto, bora. Você já está... mal. Nota dó. Bora. E agora, o próximo desafio é o desafio do... desenho! Eles têm um desenho para pintar em apenas 2 minutos. Quanto tempo? 2 minutos. Podia ser. É pequenininho o desenho, pelo amor de Deus. Então, eu vou só arriscar o desenho. Não, tem que pintar e tentar fazer com que eu... acerte, né? O caso erre, né? Porque vocês estão tentando me confundir demais. A Laura vai pintar o dela, o Júlio dele e a Helena dela. E aí eu vou tentar adivinhar qual é o desenho da Laura. Então vocês terão 2 minutos e eu vou dar tchau pra vocês. O tripé está aqui, então, será na sua mão. Agora eles vão ficar aí e eu vou. Vai, tchau, tchau. Quando eu falar já, você vai marcar o tempo, tá? Tá bom. Já avisando assim, 30 segundos. Tá. Senão a gente não sabe o que tá fazendo, né? Ai, meu Deus. Preparados, meninas? Eu já comecei. Não, espera. Tá. Uai. Podemos começar? Podemos, Jéssica? Tão valendo! Como a Laurinha gosta de muitas cores, eu vou fazer várias cores aqui pra tentar confundir a Jéssica. Eu tô fazendo aqui o original, né? Eu tô tentando fazer a pequena sereia. Mas eu vou fazer a pequena sereia, né? Ele tá me copiando. Não é pra confundir a Jéssica? Tem quanto tempo? Oi? Só? Já foi 30 segundos. Falta 1 minuto e meio. É pintar rápido, você não vai dar tempo, não, hein? Tô pintando vermelho. Cara, é muito pouco. É, oi. Ai, meu Deus, eu tô vermelho. Verdade. Nossa, meu lápis não tá funcionando. Não é lápis, é canetinha. Falta só 1 minuto, gente. Falta só 1 minuto. Eu tenho que ir muito rápido. Meu Deus. O lápis tá sem ponta. Meu Deus, mas tá ficando sem ponta. Pega outro lápis, pega outro lápis. A Laura tá só na canetinha, a Laura. Malandra. Falta só 30 segundos. Ah! 30 segundos, 30 segundos! Meu Deus! Eu vou deixar ela sem pele mesmo. Socorro! Tem laço aqui. Quanto tempo? Tempo esgotado! Tempo esgotado! Parou de um. Juntos, gente. Pera. Não vende não, Jéssica. Pessoal, então aqui, ó. Então, pessoal, ó. Este é o da Laurinha. Este é o meu desenho. E este é o da Helena. Então, agora vamos chamar a Jéssica pra ver se ela vai descobrir quem que é o da Laurinha. Muito bem, Jéssica. Agora iremos te mostrar o desenho. Você quer ver os 3 desenhos de uma vez ou um por um? Primeiro eu vou ver um por um. Um por um? É. Primeiro desenho é este. Tá lindo esse, hein? Tá a cara da Laura esse aqui. Todo colorido. Este é o segundo desenho. Esse tá a cara da Helena. E este é o terceiro desenho. Eita. A Laura é bem detalhista, assim, tipo, realista. Ela quer pintar como se fosse a sereia, entendeu? Mas eu acho que esse aqui é mais a cara da Laura, porque a Laura é, tipo, toda colorida, unicórnia e etc. Eu acho que esse é o da Laura. Essa é a sua decisão? Sim. Tem certeza? Não. Então vamos lá.
Me dá aqui. Jéssica, primeiro iremos mostrar o desenho da Helena. Tá bom. Helena, leva sua mão o desenho. Ai, meu Deus, eu acertei! Tô conhecendo bem a Helena, hein? Pelo menos a Helena eu conheço, gente. Agora o próximo desenho. Esse desafio, né? O próximo desenho é o meu desenho. Júlio, você tá dificultando demais meu meio de campo. Laura, por favor, rapaz, o seu desenho. Falei. Ela tentou fazer mais realista mesmo. Você acaba de não marcar pontos novamente. Vou marcar mais um ponto. Vamos então pro próximo desafio. Ai, por que eu não falei que era ela aqui? É porque eu tentei confundir o máximo, porque ela gosta muito de colorido, por isso que eu botei tudo colorido. E porque aonde que eu caí? No colorido. Ah! E agora o próximo desafio é o quê? Nós temos aqui ingredientes para montar um sorvete. Aqui, sorvete, coberturas. Temos quatro opções de sorvete. Coberturas, quatro opções. É napolitano esse aqui, tá? Napolitano, morango, creme e flocos. Quatro opções de cobertura de caramelo, chocolate branco, tutti-frutti e groselha azul. Tubete. Três opções de tubete. Três opções. E quatro opções de acompanhamentos. Esse aqui é Skittles, tipo uma balinha. É M&M's. Chocolate branco, picadinho, e marshmallow. E aí? Vai poder escolher uma opção dessa, duas dessa e duas dessa. Eles vão montar o sorvete, que a Laura, né? A Laura vai montar o sorvete dela. O Júlio, o que ele acha que vai me enganar novamente. E a Helena também. E a Helena também. Eu vou tentar descobrir. Qual que é o da Laura? Vamos ver se eu fosse em um buffet de sorvete, se eu faria o sorvete que a Laura gosta, sem ela, né, estar junto. Então vai pro escritório que iremos começar a montar os sorvetes. Então, pessoal, vou começar agora a montar o sorvete que eu acho que a Laurinha montaria. Eu tenho que escolher um sorvete. Eu estou em dúvida em três aqui. Estou em dúvida entre esse, esse e esse. Mas dessa vez aqui eu acho que eu vou escolher... Acho que eu vou escolher este. Então aqui está, eu já escolhi a massa do sorvete. A cobertura é outra dificuldade minha muito grande, porque a Laura ama cobertura. Tem chocolate branco que ela gosta bastante. E tem também groselha azul. Dessa vez eu vou escolher essas duas aqui. Groselha, tutti-frutti. E este aqui também. Desses ingredientes aqui, eu vou escolher... É um só, né? Eu acho que eu vou... Esse aqui. Agora, aqui também é bem complicado, porque é tudo coisa que ela gosta muito. Então, eu acho que eu vou escolher... Esse aqui, porque ela é louca com isso, não tem jeito, né? E agora que vem o dilema. São três coisas aqui que ela gosta muito. Acho que eu vou escolher... Esse aqui. Gente, então aqui tá a minha cesta é sorvete de flocos, cobertura de groselha azul e tutti-frutti, tubete de brigadeiro, chocolate branco e marshmallow. Montar então a cesta da Laura? Sim. Qual vai ser a sua massa? Deixa eu pôr você aqui na cesta. Então a Helena escolheu o flocos. Duas. Tem tutti-frutti, caramelo, chocolate branco e groselha azul. Eu acho que essa. Chocolate branco. E essa. Tutti-frutti. Agora desses tubetes, só uma opção. Esse é Floresta Negra. Qual que é o sabor? Ah, é chocolate com morango, parece, não sei. Esse é um chocolate. Eu acho que esse daqui é uma brigadeiro. E desse daqui? Aí são duas opções. Duas? Isso. Acho que esse. Esse é Skittles. Esse é M&M's.
E esse é ao contrário, esse aqui é... Esse, não, esse é o M&M's. Esse é o Skittles. Skittles, esse é o M&M's. E esse é o Marshmallow. Mais um, tem que escolher. Esse. Skittles. Muito bem, então essa aqui é a cesta da Helena. Chocolate. É, que você botou pra ela. Que é o Flocos, cobertura de corte branco, Tutti Frutti, tubete de brigadeiro, Skittles e chocolate branco moído. Então, muito bem. Helena, próxima agora. Tá bom. Muito bem, Laurinha. Qual vai ser o seu sorvete que você vai montar nesse buffet de sorvete? Pode escolher uma opção de sorvete. Mas esse daqui é não, tudo junto? Tudo junto. É, ou é o... Eu prefiro esse. É o napolitano. Eu prefiro napolitano. Morango. Creme ou flocos? Napolitano. Tudo junto? Os três misturados? Sim. Duas coberturas. Duas? É, tutti-frutti, caramelo, é, chocolate branco ou groselha azul? Essas duas. Groselha azul e tutti-frutti, chiclete. Esse pode escolher duas? Um só. Só um. Chocolate com morango, tubete vazio ou brigadeiro? Brigadeiro. E aqui você pode escolher duas opções, entre chocolate branco raspado, Skittles, M&M's e marshmallow. Então, vamos por aqui. Então, essa foi a escolha da Laurinha. Sorvete de napolitano, cobertura de groselha azul com tutti-frutti, raspa de chocolate, tubete de brigadeiro, raspa de chocolate e M&M's. Jéssica! Aqui está a primeira cesta de sorvete. Sorvete napolitano, cobertura de tutti-frutti e groselha azul, tubete de brigadeiro, raspa de chocolate branco e marshmallow. Tá. Eu diria que isso aqui é da Laura, mas como eu já fui gongada e errei feio nos outros, eu prefiro olhar o próximo, só para ter mais dúvida mesmo. Então tá bom, vou buscar a próxima. Tá bom. Jéssica, aí está a segunda cesta para você avaliar. Temos sorvete de mudou flocos, só o sorvete. Cobertura de tutti-frutti e groselha azul. O tubete de brigadeiro. E o chocolate picado e marshmallow, né? Isso. Mudou só o sorvete. Exatamente. Agora vamos Mas então para. Eu ainda acho que entre essa e aquela, eu acho que a cesta do. Do Lauro. Não, para de me confundir. Eu acho que a cesta do... Como é que é o nome? Napolitano é a da Laura. Tá. Porque essa tá igual, só mudou o sorvete. Mas é que eu acho que entre flocos e napolitano, acho que a Laura prefere napolitano. E ainda temos a terceira cesta. Vou buscar. Não sei. Aqui está a terceira cesta com os itens de sorvete. É, a terceira cesta a gente pode perceber que a Laura realmente deve gostar disso aqui, né? Porque também repetiram. Esse aqui, então, também já não tenho dúvida, já elimino por isso. A cobertura também. Agora, o que mudou foi a cobertura de chocolate branco. Sorvete de flocos foi uma surpresa pra mim. Mas isso aqui... É muita cara da Laura, isso aqui. Tipo assim, tem doce, tem isso aqui. A Laura foi. Eu acho que se foi a Laura, ela se entregou nisso aqui. Se foi a Laura, ela se entregou nisso. Porque assim, marshmallow, entre marshmallow e isso aqui, eu duvido que a Laura ia dispensar isso aqui. A minha surpresa é o sorvete de flocos, porque eu falei no outro que eu acho que ela não escolheria sorvete de flocos. Mas pelo chocolate branco. Dois escolheram o napolitano e um escolheu flocos? Não, um escolheu napolitano e outro dois flocos. Então, dois escolheram flocos. Tem alguém tentando me enganar com um sorvete de flocos. E no fim, me ajudou, eu acho, porque... Isso aqui é a cara da Laura. E eu acho que essa é a cesta da Laura. Essa é da Laura? Eu acho que essa é da Laura. O que você tá rindo? Não é? Vamos lá. Não é. Essa é a cesta da Helena. Mentira. A segunda cesta... Gente, é impossível. A Laura é louca. Não, a Laura tá tentando me gongar. Não é possível. A segunda cesta. A segunda cesta de quem? Também era sorvete de flocos. É sua. Sim. De novo! Obviamente, ó. Gente, como pode? Eu conheço. Eu prefiro marshmallow, eu prefiro napolitano. Não, eu conheço a Laura. Eu conheço ela, mas eu sou tão burra. Porque olha, assim, ó. Eu tô tentando, pera. Eu tô tentando entender a mente de todo mundo. E eu tô me dando muito olha, mal. Sinceramente, eu acho que ela prefere o flocos. Não,
E o napolitano vai juntando os três sabores? Eu falei. Ela prefere napolitano. Helena, qual que ela prefere, Helena? Flocos. Eu acho que é flocos também. Não, eu falei, cara. Se ela puder escolher. Só que, Helena, por que você foi escolher isso aqui, Helena? Cara, isso aqui me ferrou, amigos e amigas. Porque aí ela a gente ama. Pois então. E no vídeo ela falou que adora. Mas gente, eu prefiro marshmallow. Tá bom, vai. E ainda mais que acabou. Assim, pronto, tá bom. Eu acertei 0 pontos. E no desafio de hoje, você marcou 0 pontos, gente. Gente, eu não conheço minha filha. O que que tá acontecendo aqui, gente? Pera. Cancela, cancela. Muito obrigada. Laura, mas é mentira, eu te conheço. Mas aí, eu não sei o que acontece por um... É que vem uma coisa parecida... acho que esse aqui, ó. Eu não acertei, não é possível uma coisa dessa. Eu tô chocada. Gente, sério. É, então foi isso, né, meninas? Bom, pessoal, e eu aqui... É o que, Laurinha? Como que ela não acertou? Gente, não, eu não acertei. É óbvio. Não, mas se eu não tivesse falado, Júlio, sério... Eu falei várias. Ela falou de cara, essa é da Laura. Essa é da Laura. A primeira eu falei, essa é da Laura. Aí veio outro e botou o sorvete de flocos. Eu falei, não é o da Laura porque é flocos. Não, a Laura não gosta de flocos. Aí veio esse ser humaninho aqui, ó, e me colocou isso aqui. E o sorvete de flocos de novo. E o sorvete de flocos. Aí eu falei, pronto, é esse. Porque o outro com flocos não combina. E também botou chocolate branco também, ó. Mas eu não gostei da cobertura de chocolate branco. Imagina. Mas a raspadinha de chocolate branco, eu odiei. Então é isso, pessoal. Então é isso, pessoal. Se você gostou do vídeo e se você acha que você acertaria quem é a Laura nesse desafio? Ou quem é a Helena? Ou quem é o Júlio? O Júlio não. O Júlio tava tentando ser a Laura o tempo inteiro. É. E é isso. Eu não tô acreditando. O Gabriel vem no topo. Põe ele bem no saquinho, todinho, sozinho. Um, dois. Oi, pessoal. Tudo bem? Que nós estamos! Jump around! Gente, meu Deus! Até que enfim, não me frustrei nesse dia de hoje! É hoje que nós vamos brincar. Não. Ainda não entramos. Não, mas vamos entrar. Vai ser incrível. Porque é incrível, gente. É o maior inflável da América Latina. Olha isso! Outras vezes eu cantei Vitória antes do tempo, Júlio, mas agora deu certo. Oh, meu Deus, oh, meu Deus, oh, meu Deus. Nós estamos a passos de entrar no maior inflável da América Latina. Oh, meu Deus do céu. Tá animada? Sim. Corre, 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 corre. Meu Deus. Meu Deus, é gigantesco. A Laura já subiu ali. Acabei de ver que tem um circuito aqui. Vocês vão fazer a disputa? Não, eu vou fazer uma disputa. Eu contra a Laura. Tá bom. Então bora, bora, vai. Um, dois, três e valendo! Meu Deus! Nossa, a Laura foi embora! A Laura tá lá, já tá indo embora. Ué, Jess, eu tô com a mão só, eu tô com mais que você. Corro, Deus, a Laura tá voltando, ó. Ih, tá voltando pra te esperar, Laura. Laura, volta! Tô velho pra isso, gente. Nossa senhora. Espera, Laura. A Laura passou ali já.
E eu? Espera aí, gente! Ai, cheguei no túnel, parece que eu tô assim, ó, no fim do túnel. Ai. Agora sim, hein? E agora, Laura? Não pode cair. Ah, eu mesma falo que não pode cair, né? A própria. Ih, a Laura tá brincando com você, Jéssica. Sim. Acho que a Lela deu duas voltas na sua frente, Jéssica. A Lela já deu a volta. Já tá a segunda volta, Helena. Eu não vou conseguir. Isso! Vai, Laura, vai, Laura. Eu quero ver você agora, dona Jéssica. Nossa, não pode! Nossa, fui humilhada com o pé! Não, não, sério. Humilhada vai ser aqui agora, você sai daqui agora, quero ver. Tá bem no céu. A Jéssica foi encalhada. Pode ser um pé só. Vai te pegar, Laura. Vai pegar, passa ela. Passa ela. Ih, Jéssica. Deu não, hein? Parabéns, Laura. Vem cá, Laura. E aí, Laurinha? Foi fácil essa? Você foi encalhado mesmo? Fiquei. Agora vocês viram o tamanho desse circuito que a gente fez, né? Além desse circuito, olha isso aqui. Tem aqui um labirinto, ó. Vamos. Vai lá, amiga. Eu entrei no circuito menor. O circuito mais curto. Além desse labirinto, ainda tem aqui, ó. Ah, sobe de um lado, escorrega do outro? Tem aqui essa pirâmide. E tem esses mega escorregas aqui. Tem um meio ali. E lá também tem uma. Ai, fica. Olha, Helena! Aí, tem ali, ó. Tem aqui, ó. Tem alguma coisa aqui, ó. Aqui é do circuito que a gente. Não, mas de lá, lá de lá não é? Não. É? Não. Nós passamos os dois, não. Não sei, já tem. Nós não demos volta. Ah, é? Vai lá! Ah, é outro escorrega? Falei que a gente não tinha vindo aqui? Olha o tamanho desse! Olha o paninho, leva o paninho, menina! Leva o paninho, nós vamos ver! Nossa senhora! Vai, meninas! Meninas, eu vou lá na frente, tá? Tá bom! A gente se vê lá embaixo! Tchau, meninas! Espera lá embaixo! Tem esse aí, tem esse aqui, tem esse que é menorzinho. É, na verdade são três. Esse é o médio. Pequeno, médio, grande, aquele que a gente foi. E tem um circuito aqui também, ó. O que tem esse circuito lá? Tem mais coisa pra cá também, ó. Tem aqui e aqui tem um outro, tipo, como se fosse. É, primeiro vou aqui, ó. Aqui tem esse aqui de equilibrar. Quem vai conseguir? Vamos ver. Ah, nossa!
Um, dois e valendo. Vai, Helena! Vai, se a Helena caiu. Vai, mamãe. Vai, mamãe. É possível aí. Ah, não. Dá aqui. Filma aqui, filma aqui. Não dá. Não, não dá. É muito difícil. Ai, meu Deus. É. Se matou com sucesso. Se matou com sucesso. Viu? É difícil, não é? Agora que a gente já se aventurou aqui muito, eu acho que a gente precisa se aventurar aqui, ó, no escorrega pequeno também, hein? Eu acho que a gente tem que ir em todos os tobogãs. Bora. Vai lá, meninas. Espera aí. Túnel. Um túnel. Tchau. Vai, Helena. Esse é o menor, gente. Ele já é grande, hein? Um, dois, três e... Agora a gente vai no médio. Vamos lá. Também é com proteção, porque quando escorrega, pra não queimar, enfim, ele é bem inclinado. Esse aqui eu acho que é mais inclinado que o maior. Vai lá. Um, dois, três, e... já! Uhul! Ah, só um pouquinho na frente. Vieram na minha velocidade. Esse aqui é aquele outro... circuito, é como se fosse uma atividade pra com cestas. Ó, oh, como é que é, Laura? No caso, não dá pra competir com a Laura. Vamos, mãe, faz igual, mãe, vai. Vai, deixa a mamãe fazer igual, hein? Minha nossa senhora. Vai fazer igual, hein? Não sei, peraí. Agora é... Olha, olha! Eu tô ferida! Eu tô ferida! Pera, ó. Espera que eu tô sendo prejudicada. Vai lá, Helena. Ó, um, dois, três e... A Lisa é pequenininha. Agora, Nica. Vai, Nica. Vai, Nica. Meu Deus! Vai, Helena. Boa, Nica. Valeu, filha. Uhul. Muito bem. Muito bem, filha. Sabe quem vai amar vir aqui? Daqui a pouco vai chegar o Gabrielzinho. Daqui a pouco a gente vamos vai fazer uma corrida pegar ele. Mas tá lá, não deu conta. É, eu acho que a Jéssica não foi lá ainda. Não! Tô ferida! Ó, oh, o próximo desafio vai ser quem fica mais tempo na bolha, hein? Deixa eu ver! Voa longe, Helena! É muito legal essa bolha, né? Não é legal? Vai! Peraí, Helena! Deixa ela escorregar, vai! Um, dois, três e já! E agora já tá de noite, nós vamos buscar o Gabriel! Surpresa pra você. Dá uma mão. Olha onde que a gente vai. Você quer ir? Sim. Pula. Pula, pula.
Nesse? Então vai nesse, ó. Dá a mão, dá a mão. Vem cá, meu pai, vem cá, quer dar a mão pra pai. Olha lá. Pula, pula. Vai, vai, pula. Vai. Aê! Eba! Canso. Vem, Laura! Uhul! Vem, Helena! Agora o Gabriel, hein, Gabriel? É legal? Gabriel, quer de novo? Olha lá. Vai de novo, vai de novo. Gente, e o Jump Around aqui, ele funciona das 3 horas da tarde aqui em Brasília, das 3 até 8h30 da noite. Então, olha só, dá pra vir brincar de noite. E olha só que legal. Sim, o Gabriel. Já foi, já tá lá já. Vai vir. Vem, Gabriel. Você é muito rápido. Vamos fazer o circuito? Vamos fazer o circuito com ele? Vamos, pessoal! Vamos, pessoal! Vem, Gabriel! Vem! Uhul! Muito bem! Vai! Vai lá, comanda! Eu que ia fazer uma surpresa para as crianças e... Estão surpreendidos. A cara das crianças, tô mais triste que elas. Nossa. Aqui no estádio Mané Garrincha tinha um inflável... Oi, pessoal! Dá oi. O único que não tá entendendo nada é o Gabriel. Então, deixa eu pôr 20, eu não vou tocar. E agora nós temos que decidir o quê? O que, que nós vamos fazer? Olha o Gabriel. Gente, sério! Sério, eu me preparei inteira, ó. Eu tô de roupa pra ir no pula-pula.
E olha. Apresentou um teatro. Na hora tinha todo um teatro. Não, não sei o quê. Aí eu até falei assim, não, já acabou, não tem mais. Aí na hora que nós demos a volta inteira no estádio. Se perdemos, tinha quase duas voltas para o negócio. Não tá mesmo, não. O negócio não tá lá. E agora? Vamos ter que decidir juntos agora. Já que a surpresa melou, vamos decidir juntos onde a gente vai? Bora. Bate aqui, vamos decidir. Ah, claro que não. Já deve ter ido embora faz tempo. Deve ter acabado com as férias. E aí? Aonde que esse Batman vai com as Barbies? Ai, ai, ai. Ó, o dia de diversão mudou de lugar devagar. Ai, Jesus. Olha onde que eles vão. Super-herói! O que que tem aí? Super-herói! Amém, Júlio. Agora sim. A cara do Júlio. Foi surpreendido. O América! Você quer o América? Dança, Gabriel. América! Vai, pai. Chegou o seu momento, Júlio. De provar o quanto você ama o Gabriel. Vai, o Gabriel vai dar sorte. Nosso, mãe. O Gabriel é porque ele vai dar sorte. Vai, Gabriel, vai dar sorte, hein, filho. Vai lá. Isso. Gabriel, dá a mão. Dá a mão. Vamos torcer vai. Pro papai. Ele vai pôr, ele vai pôr ali. Ele tá com o carro na mão. Você quer o América, Gabriel? Sim. Ele escolheu. Você quer o América, certo? Certo, mãe. Certo, mamãe. Vai. Vai, papai. Gabriel, dá a mãozinha, dá a mãozinha. Todo mundo torcendo. Ai, Jesus. Ai, Júlio. Não, muito longe. Tá bem pertinho as duas vezes. Será? Nossa. 30 anos depois. Será que eu tento? Eu consigo de primeira, hein? Eu quero sentar uma. A menina tá atrapalhando. Como é que é? Oh, meu Deus, Laura. Oh, meu Deus, a Helena foi muito em cima, Júlio. Nossa. Tem mais um. Deixa eu tentar um, eu acho. Posso tentar? Posso tentar? Ó, segura. Segura. Tá bom, segura aqui. Vai. Ó, Gabriel, põe pra mamãe, tá? Dá sorte. Mãe, eu também quero colocar uma. Tá sem ficha, tá sem ficha. Tem pra mais uma, tem pra mais uma. Põe ali, põe pra mamãe. Põe. É nessa agora, hein? É nessa. Peraí, peraí. Tá bom, espera. Mãe, cadê? Então. Põe lá. Aí. Vai, Júlio. Vai, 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 vai. Quem vai? Acho que o papai vai conseguir. Eu. Nossa, passou longe, amor. Não, passou na corda. Foi? É. Não, não, passou não, longe. Tá longe. Não, não, sério? É. Vai. Agora foi longe. Agora foi longe. É, amor. A cara do Júlio. Sinal de ir embora, você vai ali? A gente tem que ter mais um pouquinho. É, se na hora de ir embora, né, Gabriel? É, provavelmente, porque são três. É, algum vai ter. Quem algum sabe? Provavelmente. Quem sabe? Olha só, chegamos onde? Vamos onde, meninas? Olha só. Vou pôr as meias, tá meninas. Certo, põe as meias, meninas também. Já tá pronto, ó. Já tá com a roupa de ir, né, Gabriel? Aonde você vai? Conta pro pessoal. Na parte da pula. No pula-pula. Quem vai pular muito? Ai, ai, ai. Quem vai pular muito? Vai, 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 vai. Olha lá, a Laurinha e a Helena já estão lá. Tudo bem? Ai, ai, ai. Vai, Bruna. Vai, ó, ele podia subir pelo mais fácil, não, né? Vai, Gabriel. Vai, Gabriel.
Olha lá! Olha! Gabriel do céu, meu filho! Vídeo cacetada! Vem, bebê! Assim não, amor! Meu Deus, ele não quer mão! Gabriel! Volta aqui! Joga lá na cesta, vai! Aê! Gol do neném! Joga, joga, joga! Uhul! Um, dois, três e já! Olha lá! Errei! Olha aqui, filho, ó! Um, dois, três e... Ó! Nem aí pra mim, gente! Consegui! Foi embora, ó! Laura! Aqui, Laura! Aí! Oi, mana! Cuidado com ele! Ai, ai, ai. Pega o Batman! Ai, o Batman! Então vai! Um, dois, três e já! Ah, cadê o Gabriel? Achou! Você quer ir aqui em cima? É? Dá a mão! Vem! Um, dois, três e já! Uhul! Vai contar, ó! Um, dois, três e... Uau, Helena! Você tá conseguindo, filha! Laura, como você é forte. Ó, ah, ah, peguei. Eu peguei, eu peguei. Olha lá, Helena. Olha, Helena. Vai, Helena. Vai, Helena. É seu recorde, filha. Boa, Helena. Vai lá. Deixa. Você vai conseguir agora, ó. Ó, a tia vai te ajudar um pouquinho. Você tá muito forte, hein? Vai, põe a mãozinha. Um, dois, três e já, vai. Isso, Helena, boa. Um, dois, três e vai. Boa, Helena. Vai, um, dois, três e balança o corpo. Isso. Parabéns. Um, dois, três e já. Cadê a Helena? Cadê a Laura? Uhul! Esse Batman corre muito! Ai, chegou alguém aqui? Chegou alguém aqui? Ai, caí! Vocês me desestabilizaram! Olha lá, olha lá, olha lá! Olha o Gabriel como ele corre rapidinho, Laura! Olha lá, Helena! Vai, Helena! Ó, um, dois, três e vai! Quase! Vai, Laura! Quase! Ainda levou a bola! Vai, Gabriel! Vai, Gabriel! Ah, peguei! Eu peguei, vai, peguei! Deixa ele, ajuda ele agora, mana! Não quer não, foi embora! Helena também marcou ponto lá, Helena! Então vamos lá, Laura! Ah, na escalada! Olha lá! Laurinha! Vai! Deixa eu ver! Nossa senhora, chegou uma bala aqui! Será que a Laura vai conseguir? Não, na escalada? O neném vai? Então vai!
devagar. Você vai por aqui. Isso, por aqui é mais seguro. Vai, um, dois. Pula aqui, ó. Vem, dá a mão. Dá a mão, mamãe ajuda? Não. Não? Vai, um, dois, três e já. Uhul. Ah. Não, porque você não viu. Pera. Olha lá o Júlio lá. Agora vem aqui. Um, dois, três e já. O que, que a gente acabou de descobrir, Helena? Minha roupa é toda neon. A roupa da Helena é toda neon, olha isso. E a minha meia também, ó. Cadê o Gabriel? Olha lá. Gabriel, você tá aí no circuito? Vai, não quer? Só queria ir no balanço mesmo. Ó, o que você tá fazendo aí de novo, Laura? Vai, filha, força. Balança, balança, balança o corpo. Balança. Ah. Um, dois e vem, Helena, vem, Helena. Espera o mano sair. É, espera o mano sair. Vai, vai. Opa. Espera, agora é a vez da Helena. Um, dois, três e... Vem, Helena! Com licença, Helena! Vem lá! Um, dois, três e... Já! Nossa Senhora! Como vem longe! E vem! E vem! E vem de lado! E vem! Um, dois, três e... Sim! O Gabriel sumiu! Aqui! Ah, vai comer frutinha agora? Fruta com açaí, que delícia! Olha só! Depois de gastar as energias, ó, hora de repor. E aí, tá gostoso, meninas? Ó, e tem mais daqui a pouco, hein? Certo, mamãe? Já que a surpresa tinha dado errado, agora a gente tá recuperando. Vamos inventar outra surpresa. É. E agora, devidamente lanchados, estamos indo onde? Olha o tipo que tá lá. Só pra fazer. Vamos pela escada. Ali é de 60 minutos. É lá embaixo. É um negócio de skate. Bem legal, né, meninas? Ah, mas o Gabriel vai no parque, né, Gabriel? As meninas também. É, não escorrega. Não. Você vai aonde? Olha lá. Olha onde que nós chegamos. No Zunia. Ah, olha onde chegaram. Vai nesse gigante. É no rosa preferido. No rosa preferido. Vai no rosa preferido. Legal, gente. Vem, Gabriel. Vem, Gabriel. Que legal. Olha lá, olha lá, olha lá. Ui, cadê a Mona? Cadê a Mona? Nossa. Cadê a Helena? Vem, Helena. Já. O que você tá fazendo aí, bebezinho? Sobe aí, vai. Oiê! Ué, não tô vendo o Gabriel. Cadê o Gabriel?
Cadê o Gabriel? Azul! Amarelo! Amarelo! O que, que vocês estão fazendo? Slime caseira. Slime, Gabriel! Mexe então, mexe no palitinho. Mexe. Olha que legal! Vai lá e faz o slime. Bem... vai lá, Gabriel. Limpa aí a mão dele, mana. Vai lá fazer o slime. Corre lá, Gabriel. Oh, você está fazendo slime. E agora? Que, já que cor que é a sua, Helena? É rosa. É rosa? E a sua, é Laura? É rosa também. Rosa também? Você não resistiu, não, Júlio? Seu sonho era brincar aqui, eu sei disso. Vou te pegar, Gabriela. Corre, neném. Corre, nenenzinho. Aí, meu Deus. Nossa senhora. Tudo bem, neném? Socorre ele aí, papai. Vai, neném. Vai, neném. Corre, nenenzinho. Uhum. Oi, neném. Tá fugindo, papai? Vou pegar, neném. Vou pegar. Ah, eu vou pegar esse neném. Eu vou pegar esse neném. Ai. Esse neném tá muito rápido. Gabriel, e o escorrega? Onde que escorrega? Quer escorrega? Quer vir escorrega? Não, você quer correr aí? E o labirinto? Vem aqui, ó, Gabriel. Olha o labirinto. Você não me pega. Vai pegar, papai. Ai, vou pegar você. Achou. Você conseguiu fugir? Pega. Papai pega? Papai pega, vai pegar. Eu vou pegar. Eu vou pegar você. Ah! Enquanto isso lá embaixo, ela tá rolando a roda de slime. Mostra aí, peraí. Olha como é que tá ficando linda a slime. Mostra aí, mostra. Ficou legal, hein, Laura? Hã? Mas aí a gente tem que pôr um pouco mais de espuma, eu acho. Não, eu te é pasta. Vai mexendo, é? Vai mexendo aí, Laura, pra esquentar ela. O que é isso aí que você ganhou? Um slime. Um slime. Você gostou do seu slime? Olha o cabelo. Olha o que toca aqui nos unha. Ó, ó. Olha lá. Ó, ó, ó. Aqui, ó. Cada uma canta uma vez. Dança, Laura, enquanto a Helena canta. Vamos lá? Ó! Vem comigo dançar, miga, miga, miga. A gente junta é super estar. É as cantoras dançarinas. É as dançarinas. Olha lá, vai, Gabriel, dança, dança. Aumentando o celular. A gente junta super estar. Miga, miga, rodamos e voltamos para onde? Para o Capitão América. Olha, e o escudo dele tá lá embaixo ainda. É o alvo. Ele vai cair ali em cima do alvo. Vai, agora. É agora, é agora. Vai, Gabriel. Torce. Ih, amor, tá longe. Isso! Uma hora sai, uma hora sai. Ah.
tá treinado desse trem aqui. Acabou. Acabou. É, dessa vez deu Acabou. Ruim. Deu nada, ó. Oi, pessoal, tudo bem? Gente, como vocês acompanharam aí, já tive várias surpresas frustradas, mas hoje não. Hoje não. Eu simplesmente coloquei o maior inflável do mundo no meu quintal! Para tudo! Gente, sério, eu tô muito animada. Olha isso! É o maior inflável. É enorme. E agora eu e o Júlio estamos indo buscar as crianças e vai ser uma surpresa para os três. Ficou muito legal. Olha aí, está enchendo ainda. Demora um tempão. Vou mostrar para vocês como é que é. Olha o tamanho desse inflável. Ele é gigante e ele é de... Ai, como é que é o nome disso aqui? Circuito. Olha aqui, tem a largada. Aí tem que fazer todo o circuito lá, ó. E tem a chegada. Bora, bora. Agora só falta o Gabrielzinho, né? Daqui a pouco ele tá vindo ali. Não. Não pode. Já peguei as meninas e agora a gente tá esperando ele. Cadê? Olha lá. Tá vindo, tá vindo. Escuta. Será que é ele? Eu acho que é ele. Eu acho que é ele. Eu acho que é ele. Corre. Aconteceu, Gabriel? Eu tava banho. É mesmo? Ah, então vamos, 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 vamos. Aê, agora vamos achar o papai. Cadê o papai? Cadê o papai? Ó, escuta aqui, tá todo mundo aí preparado? Eu vou falar um negócio. Mamãe, tá Jesse. Dá um oi pro pessoal, Gabriel. Oi. É mesmo? Agora deixa eu perguntar, vocês estão prontos para uma surpresa? Sim! É uma surpresa. Quem quer a surpresa? É! Então, quando a gente chegar em casa, vai ter uma surpresa. Glória a Deus, vai funcionar! Vamos ter uma surpresa! Não tem como dar errado, gente. Se der errado, olha, sério. Bom, a gente não esperou encher. Ah, Júlio, nem brinca. Tá bom, vai. Vai ter surpresa daqui a pouco. Estão preparados? Sim! E aí? Prontos? Sim! Então vamos! Sim, sim, sim! Sim, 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 sim! Vem, vem, vem! Nossa senhora, vem! Vem, Gabriel! Vem, Gabriel, ajuda ele! Ajuda ele! Espera aí, ó! Vai ter que fechar o olhinho, tá? Fecha o olho! Fecha o olho! Ai, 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 ele fechando o olhinho! Calma, mas ajuda ele, mana! Fecha o olho vocês também! Fecha o olho vocês também! Então, como que a gente vai sentir? Pera, eu vou guiar vocês! Os três estão de olho fechado? Sim! Sim? Então eu vou liberar. Um, dois, três e já! Pula, pula! Olha isso! É o circuito! Tira o sapato, gente! Espera ele, Tati! Vai, Lili! Vai, Gabriel! Vai! Vai, Gabriel! Vai, Gabriel! Ah, tu também, né? Quer participar? Olha isso! É o circuito! Ah! Pera, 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 pera! Vem, Gabriel! Vem, Gabriel! Me ajuda ele! Ah. Alguém ajuda ele! Um, dois, três! Uhul! Olha o circuito! Corre, corre! Vai, vai! Desvia! Desvia! Passa por baixo! Passa por baixo! Rápido! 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 E... conseguiu! Vocês conseguiram! 30 anos depois! Vai! Uhul! Ajuda ele! Põe o pezinho aí! Cadê o Gabriel? Eu acho que tá... Não. Pula lá. Ó, oh, Laura. Vai lá. Vai lá, neném. Entrou. Entrou. Júlio.
pegar aí, ela. Vai esse! Vai! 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 Vem, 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 vem! Cadê? Quem chegou aqui? Eu! Nossa senhora! O pai Ruto! Olha lá! Vem, vem! Vem de novo, vem! Surpresa concluída com sucesso! Ah! Nem acredito, gente! Sério! Nem acredito! Agora, olha isso! É um super inflável! Quase caí, meu Deus! É um super inflável, gente! Olha isso! É tipo um mega inflável! Apenas! Ei, Laura! A gente tem um mega inflável em casa! Júlio, a gente tem um mega inflável em casa. Vou filmar lá de cima, deixa eu filmar lá, peraí. Olha só, não dá nem pra filmar com a câmera menor, olha isso. Olha, Laura! E aí, foi boa surpresa? Eu vou passar por cima. Quem gostou da surpresa? Olha lá. Vai, Júlio! Olha lá, vai lá! Meu Deus! Vai, Gabrielzinho! Gente, é muito! Júlio, daqui de cima! Tipo, é muito grande! É enorme! É nosso quintal inteiro, quase, ó! Vem, Gabriel! Vem escorregar! Ele dá a volta e pula lá na piscina de bolinha, lá, ó. Vai, bebê! Vai, Júlio! Vai que é sua, Júlio! Deixa eu ver se você consegue. Um, dois, três e... Já! E morreu! Tá ali, ó, saindo. Vem, Gabriel, vem! Quem vo... Aqui! Ó quem tá no inflável! Corre, Cookie! A Cookie tá fazendo percurso! Aqui ajuda o Gabriel! Quem vota em uma noite no inflável gigante? Eu! Eu voto, hein? Vamos! Vamos! É percurso! Ah! Vem, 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 meninas! Vem, meninas! Rápido! Oi, você achou o papai? Você achou o papai, foi? Ele tá rapelgando o papai? Olá, você achou? Deixa eu ver quem achou, tá? Tem dois, a Cookie e o Gabriel agora. Vem, vem, Cookie, vem, Cookie. Fugiu a Cookie. Cadê o Gabriel? Cadê o Gabriel? Boa, Gabriel. Ah, achou a bolinha. Vai, Gabriel, vai, Gabriel. Lá vai, Gabriel. É hora do salto. É hora do salto. Lá vai o sapo doido. Um, dois, três e já. Pulo do sapo doido. E a irmã tá aí fazendo o que não deve, né, irmã? Cadê? Cadê o Gabriel? Cadê? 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 Achou! Olha o que ele tá fazendo. Vai, Gabriel, mostra o que você tá fazendo. Olha. Assim. Olha. Do nada passou uma criança correndo. Olha lá. Do nada, Laura. Eu tô conseguindo atravessar. Vai, Gabriel, mostra aqui pra mamãe. Um, dois, três e. Ele cai. Laura. Meu Deus. Cuidado! Caiu! Olha só, gente! Já é outro dia! O Gabrielzinho agora tá na escola, a Laura quase... E olha só, vou mostrar aqui de dia pra vocês. Olha como é demais! Eu ia ver, não, de noite, a gente criou um parkour. Criar um parkour, é, né? A gente olha vai só. Mostrar nosso parkour. Depois vocês mostram o parkour. É. Deixa eu mostrar aqui, olha. Olha isso. Tem o tobogã. E lá, ó. Olha isso! Ele é gigantesco! É muito legal. Tem essa parte aqui de um labirinto e a parte do túnel da chegada.
É muito, muito grande e muito legal. Olha isso! Bom, pessoal, e olha só. Essa surpresa, sim, deu certo. E olha só, já queria isso aqui pra sempre aqui no quintal. Ia ficar super legal. E ainda sobra espaço, Júlia. Eu acho que pode. Quem vota? Eu voto sim. E no vídeo de hoje, vou desafiar as meninas a passar a noite no super parque de infláveis que nós montamos no nosso quintal. Será que elas vão topar? Tá bom, mas por que você pediu pra gente vir aqui fora? A gente já tava quase indo dormir. É verdade. É muito simples. Vou fazer apenas uma pergunta. Vocês topam o desafio de passar a noite no nosso super inflável aqui do quintal? Sim! Mas tem que ser, o que vocês estão? É entrar... Não. É entrar e começou o desafio. Mas as cobertas? 5 segundos. 1, 2, 3. Muito bem. Não pode sair mais. Quem... Ah, tô meio preocupada. Quem sair... Você vai trazer as cobertas então pra gente? Depende. Se vocês concluírem algum desafio que vale a coberta, vocês podem ir à coberta. Ah, já começou com esses desafios! Podem conhecer um pouco o inflável aí, que daqui a pouco eu volto com um desafio pra vocês. Tá bom. E aí, meninas? Já brincaram bastante? Não. Peguei, peguei. A gente tá brincando de pega-pega. Só que eu não aguento mais correr. Alguém tá com fome aí? Eu. Obrigada por nossa comidinha. Mas não é muito fácil assim, não. Na verdade, é mais pra sobremesa, porque a gente já jantou, né? Sim, uma sobremesinha é um lanchinho da noite só. Lanchinho da noite, básico, né? Sim, mas então... Eu vou comer o de brigadeiro. Não. Pra vocês ganharem o lanchinho, tem que vencer o desafio. As três pra fora... Sem pisar no chão, só no vermelho, hein? Não. Muito bem, meninas. E o desafio vai ser o seguinte. Uma de vocês vai sair correndo, fazer o percurso, bater na mão da outra que vai entrar na contramão do percurso, fazer o percurso, bater a mão da outra aqui que vai fazer o percurso até chegar lá. E vocês têm 1 minuto pra conseguir concluir. Um minuto? 1 minuto. Então, ou seja, eu vou ter que fazer o caminho ao contrário. Ela vai ter que subir o escorregador ao contrário? É, quem tiver ali, na verdade. Se é ela, não sei. Tanto faz, vocês que se organizem aí. Eu acho melhor a Helena, eu que não consigo fazer um tempo tão bom. E a Laura. Sim, ah, não. Vai. Você vai ser a última. Que bom. Então é melhor ser a mamãe que eu e a Helena. É melhor não ser a última. Então tá, deixa a Helena por último? É, porque qualquer coisa vocês se agilizam pra recuperar o tempo. Então tá bom. Então quem vai primeiro vai ser a Jéssica? Meu Deus! Então tá. 1, 2, 3 e. Aqui? Valendo! Isso, espera aí, Helena. Começou a Jéssica. Tá indo bem. Ih, perdeu um pouco de tempo agora. 6 segundos. Tá no prazo ainda. Se ela fizer menos de 20 segundos, tá no prazo. Mas tá indo devagar. Tá bem devagar. Ai, não passa por aí. Não passa. 20 segundos. A Laura foi o limite do tempo. A Laura tem que tirar um pouco do atraso. E ela tá ao contrário. Tá indo bem. Nossa senhora. Vai, Helena. Vai, Helena. 30 segundos. A Helena tem 30 segundos pra concluir. Concluir, Helena. Vai, Helena. Ela tá indo rápido. Ela tá indo rápido. Helena! Olha! 42 segundos! Vocês completaram o desafio! Graças a Laura e a Helena! O que aconteceu ali? Você errou o túnel? Você vai ter que pegar as imagens aéreas! Eu sentei e a minha cabeça fez assim, ó! Pá! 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 No túnel, entendeu? Quanto tempo eu e a Laura fizemos? Você fez 10 segundos e a Laura 10 segundos também! E eu em 40. Você 20. Ah. Então, vou buscar o lanchinho de vocês. Pra dentro, 3 segundos. 1, 2, 3. Muito bem. Meninas, aqui está o lanchinho de vocês. Meninas, lanchinho, lanchinho. Oba! Boa refeição. Esse daqui é da mamãe, esse daqui é da mãe da lá. Eu volto daqui a pouco pra ver vocês mais, tá bom? Tá bom. Tchau. Tchau. Wake up. Today's gonna be a good day. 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 Agora que a gente já repôs nossas energias com o nosso lanche, que tal a gente fazer um pega-pega? Sim. Começa comigo? Meu Deus, já comecei desequilibrando. Vai.
tá difícil, né? Volta aqui, Helena! Helena! Não, pegou não! Vai, eu vou pegar de novo! Pega! Ela tá disposta a pegar a lava. Vai, Helena! Olha lá! Por que você não tava filmando isso? Tá com a Jéssica. É, tô tendo que acabar a pila aí, né, Jéssica? Meu Deus, gente, eu não aguento mais. Então, já que vocês estão bem animadas, meninas, vamos a mais um desafio. Agora vai valer o travesseiro de vocês. Eu acho bom pra descansar. Então tá, então já volto com o desafio. Muito bem, meninas. Compareçam ao setor de desafios, por gentileza. Isso aí. Todas as apostas. Meninas, então aqui está o desafio de vocês. É arremesso de argola. Cada um tem o seu ponto com o seu respectivo valor. Cada um vai ter a chance de jogar todas as argolas. Então, somando todos os arremessos de vocês, vocês têm que conseguir 220 pontos. 220? Aí tem um total de 450 pontos. É moleza, gente. Preparadas? Quem vai ser a primeira? Tá, vai, ó. Daí, amarelo. Preparado, Jéssica? 50 pontos valendo. Só tô dando aqui, graças a Deus, que não é de correr. Tá cansada? Tô, né? Óbvio. Então vai. Primeiro arremesso. Eu acho que tá muito perto pra Jéssica. Tá encostando o negócio. Só afastar um pouquinho. Pronto. Primeiro arremesso, Jéssica. 50 pontos. Segundo arremesso, Jéssica. 40. Girou um pouco no ar. Eu achei. Vai, Lau. Eu fiquei muito confiante. Próximo arremesso. Por enquanto, 50 pontos. Mas ainda tá fácil ainda. Último arremesso de 10 pontos. 10 pontos, vai, valendo. Vai, 50 pontos. Quem é a próxima? Então, a gente vai dormir sem travesseiro. Ou sem água. Ou sem os dois. É, não, mas agora a nossa esperança são a Laura e a Helena, entendeu? É, se uma delas sempre acertar todos os pontos, quase já dá. Não, todos, vai acertar todos. Vai. Não, eu acho que tá boa a distância, Helena. Eu seguro você, Helena. Vai. Vai, Helena! Pera, vou pôr um pouco mais perto da Helena. Pera aí. Não, vou pôr um pouco mais perto. Pega aí. Aí. Não tem isso em outro lugar. Acho que aqui tá bom. Joga esse pro alto. Quase! Já deu? Não, dá ainda, tá tranquilo ainda. Vai, Helena. Meu Deus! Meu Deus, digo eu, né? Eu fui ruim, mas você tá péssima. É, agora tá complicando. Se ela não acertar nenhum ponto, já não dá mais, hein? Ela tem que fazer pelo menos 10 pontos pra dar. Esse valeu. 70. Não. Agora vai, 70. Vai, Helena, força.
Esse é mais difícil, o de 10 é o mais difícil. Ainda bem que vale menos, né? Então, 70 pontos. Laura, você precisa fazer... Muitos pontos. 140. Tudo. Você pode errar o de 10. Eu só posso errar o de 10? É. É isso aí. Se eu errar qualquer outro, eu tô ferrada. Vocês não três, né, cara? Todos nós, amigos e amigas. Isso mesmo. Então, vamos lá? Helena, por quê? Vai, Laura. Laura, preparada, Laura? Deixa eu pôr um pouco mais perto, que eu afastei muito, eu acho. Acho que tá bom, vai. Um, dois e valendo. Opa, começamos bem. Próximo arremesso, Laura. Palmas, palmas, palmas de esperança. Vai. Então, peraí. Tem 70 com mais 50, 120. Vai, 120, vai dar, falta vai mais dar, 100. Peraí, se falta mais 100... Dá 220 certinho. Tem que acertar todos, Laura. Todos, Laura. Todos. Vai, Laura. Todos. Vai. O de 30 agora, o de 30. Você vai conseguir, Laura. Que rufem os tambores. Vai, Laurinha, capricha. Vai, Laura, vai. Oh! A Laura tá com a malemolência. Valeu, valeu, valeu. Agora é o último. Acertou? Acertou, valeu. Agora é o último. Esse é o mais fácil. Se acertar. Mais fácil? Não, é mais difícil, mas é só pra te ajudar, vai. Pra te ajudar, assim, pra força. Apoio moral. Vai lá, valendo. Ele gira. Meninas, eu tenho uma triste notícia. Sem travesseiro e sem água. E vocês têm 5 segundos pra entrar de volta. 1, 2, 3, 4. Continua no desafio. Então, eu fui tipo assim, sugada pra dentro do... Podem se divertir mais aí. E voltamos em breve. Não, que pega-pega, gente. Eu já tô aqui, eu preciso me lamentar. Eu preciso pensar e... Aqui... Colocar na minha cabeça que eu não vou ter água e não vou ter um travesseirinho pra dormir. Mas tem um colchão bem grande, pelo pois visto. Pois é, mas um monte de bolinha. E esse colchão tem aí? Eu vou dormir aqui, ó. Travesseiro, achei meu travesseiro. Esse é meu, querido. Esse é o meu. Acabei de não ter mais travesseiro. Tipo, tem eu perdi lado. O travesseiro não, também. Tem do outro lado. Acabei de eu perder acho de que novo. Lá no outro colchão é mais confortável. Mas depois vocês decidem isso. Eu acho que eu vou dormir aqui, ó. Vamos, aproveita então aí, Flávio. Tá bom, então até daqui a pouco, meninas. Acabou. Já tá até. Bem de noite já, hein? Tá na hora de dormir já quase, hein, gente? Não, tá. Daqui eu a pouco. Já tô cansada já. Daqui a só pouco eu volto. Cobertinha. Cobertinha você vai trazer pra gente. Com né? certeza, se vencer um desafio. Até daqui a pouco, meninas. Até. Quantas horas? Agora já são tipo umas 10 horas, não sei. Tô fazendo um relógio. Tá. Depois eu volto aí. Meninas! Menina, já que vocês estão brincando com a bolinha aí, eu tive uma ideia. Vai ser o desafio que vai valer agora a coberta de vocês. Um, dois, três, quatro. Meninas, um dia eu vou morrer. Isso vai ser uma bacia pra vocês. Meninas, vocês vão ter um minuto pra pegar as... É o que eu fiz aqui, pensei que ela não dá tempo pra ir 30 vezes lá ou fazer. Eu acho que é pouco tempo, eu acho que um minuto vai ser o tempo melhor. Preparadas? Sim. Um, dois e. Valendo! Então a estratégia. A estratégia é uma jogando e as outras guardando. Boa estratégia. Só que você tem que catar rápido também, meninas. Não vai dar tempo não, hein? Já passaram 30 segundos quase. Vai! Tá uma chuva de bola pra lá. Tá muito devagar, eu tô achando. Não. Muito devagar, não vai dar tempo não. Faltam apenas 20 segundos, meninas. Ixi, falta muita. Falta muita bolinha ainda. 15 segundos só. 15 segundos.
10 segundos só. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tempo encerrado. Parou. Vamos contar, vamos contar. Vem pra cá, dona Jéssica, pra gente poder contar. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Será que conseguiu? 18, 19, 20, 21, 22. Deu. 23, 24. Deu, nem precisa contar mais. 23, vocês completaram com sucesso. Vou buscar a coberta de vocês. 31, 32, 33, 34. E tá cheio de bolinha. Agora. Olha aqui. Deu umas 37 bolinhas. Então, quase que a gente não conseguiu. Guarda as bolinhas então pra você ganhar a coberta. Parabéns, meninas. Vocês arrasaram nesse desafio. Da próxima vez? Da próxima vez eu vou dar só uns 30 segundos mesmo. Mas tem duas cobertas. Ah, mas tá bom, é duas grandes. Não, é pra vocês três. Tem que dividir aí e dormir. Vamos, Helena. E dormir juntas. Tá. E onde vocês vão dormir? Vamos achar. Ó, a gente vem. Acho que aqui é o melhor lugar, ó. Peraí. Aqui na piscina de bolinhas. Mas aí o chão é duro, não? Não, tem tipo um colchão aqui. Tem um colchão aí no fundo? É, ó. Só que o problema é que tipo, tem que afastar as bolinhas, né? Porque senão a bolinha fica embaixo da gente. Nem precisa de coberta, né, Laura? Vai se cobrir com bolinhas. Olha lá. Oh, mas a coberta é pra ser compartilhada. Eu tô tentando tirar as bolinhas de baixo. Eu também tô tentando, você tá falando com o meu lado. Vai. Vai. Olha lá, vamos comer aqui, Helena. Nas duas. Espera, mas deixa eu tirar as bolinhas. Não tá tão confortável quanto eu imaginei, né? Mas tá bom. Eu acho que lá ia ficar mais confortável. E a Clara, vamos ficar aí mesmo? Eu acho que sim. Tá cheio de bolinha. É, aqui não tão confortável quanto eu achei. Querem mudar de lugar? Não. A Helena gostou, já tá. Boa noite pra vocês, pessoal. Tchau, boa noite. Se precisar de mim, é só me chamar, tudo bem? Tá bom. Vou apagar as luzes e volto aqui pra ver vocês, tá bom? Tá bom. Tudo bem, meninas? Sim. A gente tá vendo as estrelas, porque quando apaga a luz, agora no caso tem um raio laser aqui. Dá pra ver, ó. Tem quatro estrelas que são mais brilhantes. Quando apaga a luz, dá pra ver melhor. Agora eu tô cega, né? Porque tem um raio laser aqui. Então, boa noite, meninas. Até amanhã. Parabéns. Desafio cumprido com... Com sucesso. Parabéns pelo desafio, meninas. E é isso, pessoal. Tchau. Agora, tchau, escuridão. Boa noite. Boa noite. Pessoal, vou dar então aqui a última boa noite para elas, que elas estão lá embaixo. Vamos ver se dá para ver elas aqui de cima. Vou filmar elas aqui de cima. Boa noite, pessoal! Boa noite! Tchau! Pessoal, são quase 4 da manhã. Vou ali espiar, ver se tá tudo bem com as crianças ali ainda, com a Jéssica. Mas acho que tá, porque elas não chamaram, não vieram aqui pra cima, não me ligaram, mas eu vou filmar um pouquinho aí, vamos ver. Pessoal, eu não vou ligar a luz, porque senão pode acordar elas. Acho que elas estão dormindo ainda. Deixa eu tentar ligar a luz aqui um pouquinho pra ver se consigo ver elas. Peraí.